começou a contar ou contei o número embaixo? Malu, o que você tá fazendo aí, Lu? Malu gostou, não foi, Tchutchuquinha? Tchutchuquinha gostou, olha que careta. Tu gostou, não foi? Minha Malu gostosinha? Meu bebê? Gostou, viu? Gostou. Minha bebê gostou, foi? Mãe, tu vai arrumar o que eu vou fazer. E aí, Rogério? Hoje vai sair na filmagem, Jorge. Não gosto, não. Mas não gosto, não. Gostou. Não vamos tirar água demais, não, senão não vai poder tirar a foto. Para? Para.